Bem, se esta introdução não valer o vosso like, eu não sei o que posso fazer mais. Basicamente, eu sou pequeno e vou jogar o Subnautica. Tipo, se não sabes do que é que o jogo se trata e apenas estás aqui para ouvir a minha voz, tipo, repara no pormenor que eu até limpo o cabelo. Estás aqui apenas pela minha voz. Eu basicamente vou estar perdido num planeta que é só água e está cheio de monstros que me querem matar. Tenho que poupar recursos, fazer cenas, até construir um foguete. Basicamente, eu vou mergulhar na Austrália subaquática. Mas há um senão: é que eu vou jogar em hardcore. E se eu morrer, eu vou perder tudo. Portanto, espero, se não puder contar com o vosso like, pelo menos conto com a vossa solidariedade. Basicamente, eu estava numa nave e a nave teve uma avaria e eu fui para um pronto, e aquela é a nave, que é a Aurora, e ela basicamente explodiu e eu, por sorte, entrei num lifepod. Agora a pergunta é: o que é que nós viemos fazer aqui? E pomba. Uma concussãozinha. Ok, isto agora. Ok, agora vou pegar no extintor. Como é que se. Ah, é com o Red Click. Apagar o fogo. E pronto, este vai ser o meu habitat durante algum tempo. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive. To keep you alive on an alien world, please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Antes isto deu reset e agora está tudo pronto para sobreviver, para eu sobreviver. Portanto, este é o rádio, que é onde eu vou receber os meus avisos de missões, etc. Isto não serve para nada. Isto é o fabricator, que é onde eu vou fazer. Onde eu vou fazer uma data de equipamento, cenas de sobrevivência, etc. Isto é a porta de baixo, isto é a porta de cima. Isto é onde eu vou tirar kits médicos. Isto vai fazendo ao longo do tempo. Isto é uma storagezita, tem aqui comida. Estas são as melhores comidas do jogo, mas eu não posso fazer, portanto eu quero guardar isto para quando eu tiver numa emergência. O meu objetivo é não deixar chegar o oxigênio a zero, logicamente, não deixar chegar a vida a zero, a barra da fome nem a barra da sede, e para já vou. O meu objetivo é reparar o rádio, reparar os sistemas secundários de. Os sistemas de energia, penso eu, para depois começar a construir uma base. E sair daqui. Este primeiro episódio vai ser apenas dar uma voltinha geral à ilha, à parte menos profunda, para apanhar umas ferramentas e algo que eu possa usar para depois progredir no jogo. Portanto, se calhar vai ser um bocado seca, mas pronto. Aquela é a Aurora, que era a nave onde eu fui, e um dia eu terei de ir lá, mas por enquanto não. De qualquer forma, eu estou a usar alguns mods, agora não me lembro quais são, porque eu já não jogo isto há muito tempo. Que é, um deles é para aumentar a barra, aumentar o número de quick slots em baixo. Portanto, normalmente o jogo tem 5 e eu meti, sei lá, para aí 12, acho eu. E depois ainda há outro, que é um mapa, que isto o jogo não tem, mas epá, eu não me apeteceu ter que estar a ver na net e não sei o quê. Portanto, mais vale ter o mapa e poder ver logo do que andar aqui fora do vídeo a pesquisar e não sei o que, isso não é nada fixe.
Portanto, isto só vai sendo explorado à medida que eu ando e depois posso ver as informações do bioma, dos biomas, etc. Mas isso, depois já lá vamos. Portanto, eu vou andar aqui a explorar, nem sei onde é que eu estou. Portanto, eu acho que isto faz algum dano, mas para já. Portanto, eu vou precisar disto, que é um table coral, mas eu só vou poder apanhá-lo depois de ter alguns materiais. Eu para já quero fazer uma faca. Quero fazer um tanque de oxigênio, para isso vou precisar de titânio. Quero fazer umas barbatanas para andar mais rápido. O termómetro vai ficar para o fim, mas também vai ser preciso, principalmente para eu ver a temperatura onde eu vou pôr as minhas centrais termoelétricas. Vou precisar de um scanner para ter informações sobre as espécies, etc. Vou precisar de um repair tool para reparar não só o meu life pod, como algumas coisas, tipo veículos, etc., que fiquem danificados. Vou precisar de uma flashlight. Apesar de eu achar que na Aurora encontro alguma, mas o essencial também é uma naifa. E eventualmente no final também quero um habitat builder para começar a construir a minha base. Portanto, para já quero faca, scanner, repair e tanque. Portanto, vamos lá. Deixa eu ver o mapa. Ok, isto são partes de. São destroços que eu depois posso usar para transformar em titânio. E eu vou já apanhar aqui um Peeper. Estes são basicamente. São espécies muito importantes. E como elas são tão importantes, eu nem as vou comer. Mas não quero spoiler. Já spoilei. Mas está-se. Vou apanhar aqui um boomerang. Oi, estou a ficar sem oxigênio. E no início, esta vai ser a minha principal limitação, vai ser o oxigênio. Opa, não quero meter-me contigo. Já está atrás de mim, ó, com caralho. Pronto. Eu não queria morrer logo no primeiro episódio. Na zona mais segura. Okay, vou precisar de alguns acid mushrooms também. E para já vou cozinhar para. Portanto, cozinhar é chegar aqui. Oh. E se eu não cozinhar a comida quando eu ingiro, fico meio desidratado. Portanto, vou transformar isto também em titânio. Provavelmente já posso fazer um tanque de oxigênio, exatamente. Ok. Acho que já está equipado. Até agora já tenho 75 segundos de. Já tenho 75 segundos de oxigênio. Como é que eu posso ver o inventário? Ah. Vou deixar aqui. Vou comer isto. Se calhar devia ter trazido mais. Mas já vamos ver. Isto também é muito. Eu quero apanhar agora peixe-balão. Ah, que engraçado. Acho que nunca tinha visto esta animação. Então nunca tinha reparado. Então agora vou começar a explorar. Tenho aqui alguma comida. E agora eu estou à procura de minerais, principalmente. Portanto, tenho aqui uma peça do Seaglide que eu vou ter que fazer, mas eu só posso. Só depois de ter o scanner é que eu posso ficar com o plano. Portanto, eu agora estou à procura de uma caverna que eu costumava encontrar aqui sempre ao pé do Life Pod, mas que se calhar neste save não tem. Alt. Creature Egg, não me apetece ovos. Isto vai ser hardcore e eu não me apetece andar aqui a.
Okay. O titânio normalmente é muito abundante, mas de qualquer forma. Ok, acho que está ali sal. Ok, eu tenho aqui algumas. Isto são depósitos de sal. Isto está a ter cobre, por exemplo. Eu apanhei? Não. Onde é que isto foi? Onde é que foi o cobre? Já perdi o cobre. E o cobre até é mais ou menos valioso. Isto estava mais ou menos aqui. Já perdi o cobre. Man, começa bem. Está aqui. Pois, eu acho que vou mesmo fazer a flashlight. Porque isto está difícil de ver. Ok, peixe balão. Para fazer água. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Ok, isto são creep vines. Agora, eu preciso de uma faca, acho eu. Eu acho que deixei cair o peixe. Sou muito burro. Leatherfish. Um boomerangzito para comer também. Eu agora estou à procura da caverna. Leatherfish. Ok, aquilo é mais ou menos um tubarão. E eles são atraídos por metal. O que é bastante engraçado. E este jogo é lindo. Eu adoro. Tipo, sinto uma paz a jogar este jogo. É incrível. Explorar aqui. Isto, a ver se tem minerais. Não. Fazer muita água já. Onde é que será que é a caverna? Eu preciso de muito cobre e muita prata neste início. Primeiro, água. Vou cozinhar. Titânio. Titânio. Ok, o meu objetivo eventualmente será fazer esta capacidade, mas primeiro este tanque de alta capacidade. Mas primeiro eu quero fazer uma faca para depois ir buscar creep vines para depois fazer silicone rubber. Ou não? Ok, não, silicone rubber deve ser com as sementes. Ou não, peraí. Tenho uma forma muito boa de ver isso.
que é Silicon Rubber, exatamente, com o Seed Cluster. Portanto, eu vou buscar Seed Clusters. Ok, depois tenho que fazer uma bateria. Tenho que apanhar quartz para fazer vidro e tenho que apanhar cave sulfur. Ok, silicon rubber. Ok, já tenho aqui titânio. Já tenho aqui titânio que chega. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall. Então, o que vai acontecer eventualmente é que... Ah, acho que é esta caverna. Tem uma data de coisas. O que vai acontecer eventualmente é que a Aurora vai começar a libertar radiação. E o que eu tenho que fazer é... fazer um fato anti-radiação para conseguir explorar um bocadinho mais perto. Eventualmente, eu acho que eu vou precisar destas plantas para mais tarde, mas quando eu precisar, vou ter que sair. Oxigênio. Também há algo muito interessante, que é uma boia que se enche e me leva para a superfície. Ok, quero muito quartz, mas também não preciso assim de tanto. O que eu preciso mais é de copper. Ainda tenho que ir buscar os clusters. Titânio não preciso de muito. Devo ter o inventário cheio, não? Aqui... Devo ter aqui alguma coisa... Mas vou ter que sair... Por causa do oxigênio... E também não me queria perder aqui no meio da caverna. Isso é um bocado chato. Tem aqui por cima também. Acho que vou explorar isto. Copper, boa. Eu agora preciso de silver e gold. Não sei se gold apanho aqui ou não. Silver dava-me jeito. Vou respirar. E é que eu acho que com silver consigo já fazer... Com silver consigo fazer o high capacity. Exato. Portanto, queria mesmo silver. Copper também é importante. Se calhar não aparece aqui silver. Agora queria entrar numa caverna para apanhar cave sulfur, que eu vou precisar daqui um bocado. Acho que... onde é que era a caverna? Não, o que eu vou fazer
é apanhar. Não. Silver, ok. E LED, ok. Tenho que voltar. Tenho que voltar aqui, mas é para ir buscar sulfur. Então eu ainda não tenho inventário cheio. Exatamente. Vou voltar àquela cavernazita. Que eu já nem sei onde é que é. Ah, é aqui. Oi, oi, oi. Estava a querer atacar. Que mais maneiras for. Portanto, eu tenho que chamar um bicho que me vai atacar e só depois é que eu posso ir buscar o sulfur. Mas eu tenho que voltar aqui a esta caverna. Ok, é isto mesmo. Puf. E tira-me vida. Oi, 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 oi. Ok. Essa aventura, eu acho que vou, mas é voltar a curar-me porque isto está crítico. Portanto, o que eu tenho que fazer para ir buscar o Cave Sulfur é mandar passar perto de umas criaturas que têm, que me mandam uns bichos que fazem aquilo blá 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 blá, e depois rebentam em mim. Portanto, vou deixar o Glass a fazer. Então, não posso beber aqui uma aguazita. E okay. Tirar um medkit. Tirar mais um medkit, comê-lo, entre aspas, fazer mais um glass, fazer para aí, sei lá, 5 glasses. Há muito quarto por aí espalhado. Ah, mas eu também tenho que ter cuidado com o power. Ok, fazer copper wire também posso fazer, mas para já, ok, posso tirar isto, tirar o tanque e fazer um tanque maior com a silver que apanhamos. Vou precisar de vidro para depois construir. Fazer copper wire também vou precisar para fazer baterias eventualmente. E agora vou, se calhar vou dropar aqui os meu titânio neste sítio. O que é que eu preciso para fazer computer chips? Portanto, eu quero, preciso da faca. Exatamente. Ok. Vou fazer a bateria. Vou tirar os mushrooms. Vou precisar de ir buscar silicone rubber. E o silicone rubber eu vou buscar ali às creep vines. No caminho também queria
comer alguma coisa. Ou pegarem alguma coisa para comer. Beber água também. Ok, supostamente algumas dessas grapevines têm. Têm umas sementes. Tem que ter cuidado ali com os tubarões. Ok, é isto mesmo. E é isto que me vai permitir. Não tenho espaço? Ah. Ok, inventory full. Se calhar vou deixar algum titânio. Ok. Espero não ter aqui um predador. Ok. Ah, tudo o que mexe mata. Não há hipótese. Acabo. Ah, tenho o coiso cheio. Tudo o que mexe mata. Que agora vou fazer silicon rubber e fazer uma faca, fazer o silicon rubber todo. Isto também dá para fazer lubrificante, mas eu para já quero silicon rubber. Acho que não preciso de muito, mas de qualquer forma, opa, estou a ficar sem bateria, isso não é nada bom. Isso acho que recarrega com o sol. Então eu quero a faca. Onde é que está a faca? Está aqui. Ok, eu com a faca. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception. Ok, preciso mesmo do Cave Sulfur. Então eu vou tirar uma bateria para fazer um scanner. Agora. Okay, o scanner é importante. Air bladder também é importante, mais ou menos. Portanto, eu agora vou cozinhar este peixito que eu tenho aqui. Apesar de não me dar muito sustento, que posso fazer mais? Posso fazer barbatanas, que também são importantes. The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment using locally available materials. For your safety, okay, flashlight também vou fazer. Acho que não fiz flashlight ainda, pois não? Não. Portanto, faca no 1, flashlight no 2, scanner no 3. Ok. Eu agora com a faca consigo cortar algumas coisas, nomeadamente creep vines, para fazer algo que eu já não me lembro o que é. Ah, para apanhar o Table Coral. E, portanto, eu com o scanner posso fazer o scan para saber o que é aquela espécie. Não vou fazer muito isso. Portanto, vou fazer um Table Coral Sample, 2, vou levar 4. E também posso depois
ir àqueles corais grandes, de onde tinha tipo a caverna. Posso também cortar algumas placas, fazer lexívia com sal, que vai ser usada para desinfetar água. De qualquer forma, acho que com os bladderfish eu safo-me bastante bem. Onde é que era a... Não, era para o outro lado, a caverna. Mas é... Ok, eu agora com a flashlight consigo... Uma criatura? Qual é isto? Floater. Ok. Ainda não preciso de titânio para já. Vou precisar de muito quando for fazer. Ok, eu acho que posso chegar aqui. Exatamente. Inventory. Everything with. Eu acho que preciso disto no fim do jogo. Mas. Que se lixe. Vein de Nettle. Acho que é esta, se calhar. Um branco para cozinhar. Leatherfish para a água. Ah, eu preciso do Cave Sulfur. Pois é. Agora tenho que entrar numa cavernazita. Que eu não sei bem onde é que é. E são várias. Que tem lá aqueles. Aqueles animais ecos que explodem. Não me quero aventurar muito. Ok. Acho que está aqui uma. Deixa lá ver. À partida. Terei aqui alguns. Silver, ok. Lead. Lead. Vou dropar aqui titânio e apanhar estes dois, que isto é muito mais valioso. Ok, isto é cenas de oxigênio. Vou-me pôr aqui em cima e fazer o scan a isto. Portanto, isto dá-me oxigênio e posso estar aqui a explorar. Oh, gold. Muito bom. Vou dropar titânio. De qualquer forma, isto vai ser mais copper, mais valioso, sim senhor. Quartzo para já. Não preciso muito. Lead. Lead. Silver. Vou começar a dropar silicone rubber. Agora eu queria encontrar aqueles menezinhos que estão sempre a explodir. Que quando eu não quero encontro-os logo. Poderão estar ali. Poderá haver aqui alguns. Ah, aqui está ele. É isto mesmo. Tenho que correr. Top.
Agora, não sei se tem que ser rápido ou não, mas supostamente, exatamente, vou dropar silicon rubber. Está aqui cave sulfur. E eu vou precisar disto. Para fazer o Habitat Builder? Ou não? Acho que é para fazer tools... Repair Tool, ok. O Habitat Builder é Computer Chip Wiring Kit Battery. De qualquer forma, vou reparar isto. Ok, e vou cozinhar. Filtered Water. Filter do... Ah, não, cancela. Não, queria fazer o... Olha que se lixe. Queria fazer o... a boia. Com silicon rubber. Ok. Agora, queria fazer uma bateriazita. Tenho dois acid mushrooms. Preciso de computer chip e preciso de um wiring kit. E é com isto que eu vou depois fazer o... Exatamente. Portanto, tenho aqui copper já. Preciso de uma bateria. Preciso de... Ok. Acid Mushrooms. Vou levar mais. Vou fazer a bateria. Depois já posso começar a construir a base. Reparar isto. E reparar o rádio para ter a nossa primeira missão. Lightport Secondary Systems Online. Running full environment. Diagnostic and outputting results to data bank. Okay. This is an error. Distress signal received. Okay. Eu vou estar aqui à espera. Portanto, se calhar vou tirar agora. Ok, já sei o que é que eu ia fazer. Vou depositar isto, tirar o sal, fazer lexívia. Leach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water. Preparing the day's water ration. Ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death. Portanto, e agora esta água dá 30, ao passo que a filtrada dá apenas 20. Continued degradation of the auroras. Drive core. Vou andar sempre com duas, vou andar com um first aid kit também. E agora vou fazer bateria. Para depois fazer o Habitat Builder e começar a construir a base. E aí sim posso fazer... gastar o titânio todo em storage. Equipment... Habitat Builder... The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Vou precisar de um rebreather também. Conserves oxygen when diving deeper. Vou precisar de um fiber mesh que é com creep vine, acho eu. Este já tenho. Ok, deixa ver mais. Advanced wiring kit.
Vou pegar aqui no titânio todo. Ok, eu acho que o Repair Tool devia estar no 5. Aqui vai ficar o Seaglide. Portanto, eu, deixa eu ver o que é que eu posso construir. Ok. Posso construir um compartimentozito em I ou em X e começar a... Ah, isto também é de um mod que eu tinha, mas eu não vou usar isto. Provavelmente vou tirar depois. Fabricator... Ok, posso depois fazer um Fabricator também. Mas o essencial... Ok, onde é que eu vou fazer a base? Ali parece-me um excelente sítio. Não a base temporária. Aqui parece-me um bom sítio. Algo do género, tipo 3 ou 4 andares. E depois ter aqui uma... Ter aqui dois espaços para estacionar... Para estacionar as minhas cenas, os meus veículos. Mas, para já... Vou fazer aqui um... Uma cena assim... Fazer aqui algo só mesmo para sem rascar. Vou fazer uma hatch. Falta-me quartzo. Será que eu fiz o... Peguei no quartzo todo e fiz vidro? Eu vou virar a coisa da rádio. Preciso de quartzo. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Six out. Ok. Isto basicamente é outro LifePod que me está a mandar mensagens para eu ir lá salvá-lo. Só que, spoiler alert, eles já não vão estar vivos quando eu chegar. Agora eu queria ir encontrar quartzo. Bumerangues, anda cá, fogo. Inventory full já, aí é bem, tanta coisa. Pois é, tenho que começar aqui. Bladderfish sai. Eu queria quartzo. Onde é que isto? Ok, se calhar posso começar já a fazer scans a isto. Graph trap. E eu quando faço scan, depois vou ganhando progresso na blueprint. Então agora já desbloqueei uma nova receita. Mas o que eu queria mesmo era quartzo. Não se vê nada. E já estou quase em cima da aurora. Será que eles gravaram as coordenadas do... Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Aqui é o data bank. Não há quartzo. Oh,
Uma. Cria quartzo. Vou entrar naquela caverna. Provavelmente cave sulfur. Quartz. Oi, oi, oi. Tenho que vir explorar esta caverna daqui um bocado. Portanto, estou aqui um bocado a sudoeste. Sudoeste do Life Pod. Então, agora que tenho quartzo, posso chegar aqui e acabar a construção do hatch. E aqui estou eu na nossa nova casa. Agora, o que eu posso construir aqui é cacifos para pôr cenas. De qualquer forma, vou ter que arranjar uma maneira de ter energia. E isto vai ser feito com painéis solares que precisam de quartzo. Então vou despejar esta porcaria toda aqui. E depois eu venho cá. Vou fazer um fabricator. Eu posso? Consigo? Não consigo. Tenho o coral sample, gold, titanium. Gold. Titanium. Fabricator. Não tenho energia. Mas caga, vou fazer. Ok, agora vou ao Life Pod. Isto era mais ou menos assim aqui. Não, pode sentido contrário. Ali. Ah, tenho uma mensagem de rádio. Ok, acho que era para ali. E vou apanhar uma data de quartzo. Que é isso? Ui, ui, ui. Até logo. Acho que tinha visto aqui uma situação qualquer. Silver. Ui, ui, ui. Gold. Espero não me ter perdido aqui já. Com esta minha orientação. Survivor, you have exceeded your weekly exercise quotient by 500%. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development. Também é importante. Vou levar o titânio que deixei aqui há um bocado. Quartzo. Cave sulfur.
Deve ser titânio também. Copper. Ah, é aleatório. Não me parece que tenha explorado tudo, mas. Já tenho 57, 56% de bateria. Lá ouvir o rádio. This is Lifepod 3 uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out. Signal location uploaded to PDA. Acabo de deixar aqui as cenas de sobrevivência. Não, vou andar com uma sempre. E vou levar o resto para lá. Portanto, ele agora já me deu umas coordenadas de um life pod e vou deixar isto agora na minha casita. Ai não! Espera aí. O que eu queria fazer era painéis solares. E eu com estes painéis solares, agora não, porque é que não é de dia? Fica de dia, meu. Bem, e como agora já está de dia, eu já tenho energia na base, portanto já tenho oxigênio, já posso usar o fabricador, já tenho as coisas armazenadas, portanto agora o próximo passo é começar a melhorar cada vez mais a base, fazer itens melhores, ganhar receitas, ver se os sobreviventes estão lá, o que poderá ser um bocadinho importante, e a partir daí começar a progredir no jogo. Mas de qualquer forma, por hoje fico por aqui, espero que no próximo episódio tragam protetor solar, porque já vi que a atmosfera deste planeta está carregadinha de iodo. Espero-vos então no próximo sábado, à mesma hora.